Uma das perguntas que eu mais recebo como professor é se dá para evoluir tocando, praticando uma hora por dia ou 30 minutos por dia. Eu tenho pouco tempo, como é que eu faço para evoluir? Eu não vou conseguir. Muitas dessas pessoas acreditam no mito de que para evoluir você precisa de 4, 6, 8, 12 horas por dia. Mas a verdade é que uma minoria pequeniníssima mesmo dos músicos realmente fazem isso num âmbito de estudo. Eu, em alguns momentos da minha vida, eu praticava mesmo, assim. Aliás, eu ficava praticamente o dia inteiro com a guitarra na mão, mas não necessariamente eu estava praticando para evoluir, né? Apesar de que quando você está tocando guitarra, você está praticando, né? Mas não significa que todo momento que você está tocando, você está praticando para evoluir. Entendeu a diferença? O que eu estou dizendo é que simplesmente ficar com a guitarra na mão e tocando não é garantia de que você vai evoluir. Não é o tempo percorrido que necessariamente vai fazer você evoluir, tá? Se o lance fosse quilometragem, tempo com a guitarra, os motoristas de Uber estavam correndo melhor que o piloto de Fórmula 1. Mais ou menos isso com a guitarra, mas acho que você entendeu o meu ponto. E hoje eu não vou falar nem de uma hora, nem de 30 minutos. Eu vou falar de como você pode ter um estudo efetivo em 15 minutos. Sim, para você que está com a dificuldade aí de praticar, não consegue direito, é difícil, criança, trabalho e não sei o quê, ou você é vacaiado mesmo, eu vou te passar um estudo aqui de 15 minutos, porque aí se você não conseguir 15 minutos, meu filho, então você não gosta de guitarra, aí você vai me desculpar. Então, fica comigo aqui se você quer saber como ter sempre um estudo efetivo, e óbvio, você pode fazer essa mesma forma de pensar no estudo com mais tempo, né? Então você vai dobrar o tempo aí, pelo menos. Eu vou passar a forma de você estudar, mas no final eu quero dar algumas dicas especiais aqui para você realmente evoluir de verdade. Então fica comigo aqui nesse vídeo que eu tenho certeza que vai te ajudar. Antes de eu começar a falar, por favor, se inscreve aí no canal, deixa um like, um comentário também, para eu saber que você está curtindo e a gente conseguir continuar trazendo conteúdo aqui para vocês, beleza? Primeira coisa a respeito do estudo é o seguinte, é legal e faz sentido você começar com o estudo técnico, porque vai servir de aquecimento para você. Então se você vai praticar 15 minutos, cara, divide esse tempo em 3. Você vai fazer 3 sessões de 5 minutos. E você pode pegar o cronômetro aí, aí você desliga o pacote de dados e o Wi-Fi, você vai ligar o cronômetro, você vai esquecer o Instagram, o WhatsApp, seja lá o que for, você vai ligar o cronômetro e você vai praticar 15 minutos de técnica. E você pode fazer isso de diversas formas. A forma mais simples e mais objetiva é você ligar o cronômetro e o metrônomo também, que eu esqueci de falar. O metrônomo é super importante, mas um dos pontos mais importantes aqui é você praticar a técnica sempre com o metrônomo. Isso vai garantir que você está estudando de forma efetiva a sua técnica, tá? Então saca só. Então eu liguei meu metrônomo aqui, está em 70 BPM, eu vou praticar a escala cromática, que é uma opção mais simples para a gente começar, mas a gente vai fazer com outras escalas também. Então, ó. Você vai fazer isso pelo braço inteiro, em todas as cordas. E a ideia aqui é você fazer uma nota por tempo, é você criar a sua fundação de tempo, tá? Por quê? O lance da velocidade é que você vai simplesmente dividir esse tempo aqui em 2, em 3, em 4, em 5, em 6. Então, depois que você fizer uma vez, como você vai fazer 5 minutos, você pode descer e subir uma vez, né? Depois que você descer, você pode fazer 2 notas por tempo. Você pode fazer repetindo a nota, ó. Ou então direto, ó. Depois você pode fazer 3 notas por tempo, ó. Depois 4, ó. Ok?
Então percebe que a gente foi construindo aqui e evoluindo dentro da divisão das notas. Isso vai garantir que a sua evolução de técnica e de tempo, consequentemente de musicalidade, vai estar melhor também. Percebe? Então essa é uma forma de você garantir isso, beleza? Eu fiz aqui com a escala cromática, mas você pode fazer isso com a escala maior também, né? Por exemplo, começou uma nota por tempo, depois duas, três, depois quatro, né? Aqui eu saí misturando, né? Um, dois, três e quatro, mas a ideia é você subir em um, e subir e descer em um, depois que você fez isso, desce e sobe no outro. E a mesma coisa, né? Não precisa ter pressa, por mais que isso vai, para algumas pessoas, ser lento, mas é muito importante você criar a fundação. Porque se você entende o tempo base, você vai conseguir dividir o tempo melhor nas próximas divisões, de 2, de 3 ou de 4. Então, se você fizer 1, 2, 3 e 4, sobe e desce uma vez, deve dar mais ou menos 5 minutos, entendeu? E aí, por dia, você pode ir aumentando 1, 2, 3, 4, 5 BPMs, de uma forma que você tenha certeza que você está aumentando sempre, todo dia, tá bom? Esse é o primeiro ponto. Então, passamos pela primeira parte, pelos primeiros 5 minutos de estudo aqui. O próximo passo aqui, de um estudo que realmente vai te trazer resultado, mesmo em pouco tempo, seria você dar atenção para alguma coisa específica da sua evolução no momento. Normalmente aí você vai precisar de ter um método, um livro, um curso que você está seguindo para você ter um norte, tá? Porque não adianta também você ter consistência no estudo, praticar e tudo mais, se você não sabe o que, que você precisa estudar, né? Então, como professor ou com curso, sempre você vai estar mais bem amparado, seu resultado vai vir mais rápido e melhor, beleza? Se liga nisso. Então, nesse caso, vamos supor que você está praticando arpejos, né? E arpejos tem duas instâncias aqui. Tem a da digitação da mão esquerda, por exemplo, as tétrades, ó. E a gente tem a da mão direita, que seria o sweep, né? Então você vai dar 5 minutos para você praticar os arpejos, escalas, shapes, acordes em várias tonalidades para aquilo ficar mais amigável, mais familiar para você. Uma das formas que você pode praticar os arpejos é com o metrônomo também, ou simplesmente no lance de você estar mapeando assim para você ver e acostumar com o tato, você tocar em várias regiões e várias tonalidades diferentes. Por exemplo, vamos supor que essa semana eu estou praticando arpejo com sétima maior, que é o que eu fiz aqui. Então eu vou fazer Dó com sétima maior. Posso fazer ele aqui, posso fazer ele aqui. Ou então posso fazer ele aqui. Aqui eu criei a minha base, né? Fiz o arpejo de Dó com sétima maior no braço inteiro. Depois eu posso juntar o Dó com sétima maior com outras tonalidades. Por exemplo, Dó e Mi bemol. Então vou fazer Dó. Agora Mi bemol. Viu que eu fui juntando eles aqui e foi simplesmente uma forma que eu pensei aqui agora de dificultar o estudo para mim. Lembra disso, se o estudo estiver muito fácil, se as coisas estão muito tranquilas para você, é um forte indício de que você não está com estudo efetivo. Como é que você vai saber da forma correta de você estar estudando, que vai estar te empurrando para cima? Se você tiver um método, se você tiver alguém para te auxiliar, se você tiver um livro, esse tipo de coisa. Rapidinho aqui, eu queria avisar que em breve eu vou lançar um EP novo, meu solo. Primeira vez que eu gravei um trabalho solo, solo de sozinho mesmo, tá? Sem banda, sem trio, sem quarteto. E em breve eu vou postar os vídeos aqui no meu canal do YouTube, então se liga aqui, me segue no Instagram também, que eu vou dando informações por lá, beleza? Então bora de volta à aula. Então, passados 5 minutos, né, que é a segunda parte, vamos supor que você desenvolveu melhor aqui a sua visualização dos arpejos com sétima maior. Você treinou aqui em várias posições, em algumas tonalidades. Lembra que depois que acabou os primeiros 5 minutos, né, esqueci de falar, acabou os primeiros 5 minutos de técnica, você bota mais 5 minutos, você vai treinar 5 minutos de arpejos, e dessa forma aqui, inventa moda para você realmente estar forçando a sua visualização,
e o seu desenvolvimento no assunto que você está estudando. E os últimos 5 minutos, né, para finalizar, você vai fazer música, cara. Porque o que a gente quer é tocar. Tudo que você estuda, tanto na parte técnica quanto harmônica, de shape, de lick, de não sei o quê, é para você fazer música. Então, não existe um estudo onde você não crie. A criação, a desenvoltura no seu instrumento faz parte. Você pode virar para mim e falar assim, pô, mas aonde eu toco, lá na minha igreja ou na minha banda, é música de 4 acordes, eu quase nunca improviso, quase nunca não sei o quê. Mesmo assim, você precisa criar, você precisa improvisar, porque é no improviso que você vai sintetizar tudo que você está praticando, tanto da parte técnica quanto da parte de arpejos, né? Porque acaba que quando você está desenvolvendo o lance, por exemplo, Dó com sétima maior, você está simplesmente subindo aqui, descendo, você está num lance parado, né? A música não está acontecendo ali, você está simplesmente treinando seus dedos, mas música não é só dedo. Se fosse só dedo, tava fácil, entendeu? Então tem que chegar o momento de que você vai colocar aquilo numa situação real, para você sentir o que você está fazendo, para você realmente colocar em prática o que você está querendo tocar, beleza? Então, nos últimos 5 minutos, lá você coloca no cronômetro e improvisa por 5 minutos. Que nesses últimos 5 minutos você pode estender, se você tiver no clima, na vibe, se você puder. Quanto mais, melhor, óbvio. Tem uma pequena variação para esses últimos 5 minutos que eu vou mostrar aqui para vocês. Mas antes eu vou improvisar utilizando os arpejos e o que a gente fez, construiu nas duas primeiras partes desse estudo, tá? Então saca só. Eu tenho aqui um loop, Lá menor, Mi menor e Fá. Então eu posso utilizar dois arpejos aqui, ó, Dó com sétima maior. E posso usar Fá com sétima maior em cima do Fá também, ó. Então eu vou improvisar em cima disso, me acompanha aqui, ó. O arpejo já aconteceu aqui, ó. O que eu tô querendo dizer aqui? Porque uma coisa é quando você tá parado fazendo isso. Outra coisa é quando você está no meio da frase, como eu utilizei aqui a pentatônica, e você tem que juntar o arpejo. Nem sempre você vai parar a escala para fazer o arpejo. Isso é uma coisa que muitos guitarristas não entendem, assim, né? E esse lance é um processo natural. Normalmente a gente faz isso mesmo. Você está lá na pentatônica, aí você vai mandar o arpejo que você estudou, aí você para o que você está fazendo e faz o arpejo de Dó com sétima maior. Para o que você está fazendo, faz o arpejo de Fá com sétima maior. Mas na vida real, para isso ser articulado no seu improviso, não vai acontecer assim. É por isso que você tem que improvisar, para você achar os espaços e as formas de você juntar os arpejos dentro do seu fraseado, para você ter um improviso que seja musical aí. É isso que seus ídolos fazem, né? Então, veja que às vezes eu faço um pedacinho do arpejo, ó, deixa eu ligar o loop, ó. Tô aqui embaixo no Fá. Já foi, Fá com sétima maior e resolvi aqui no, na nona do Lá, ao de Dó agora. De Dó até fiz inteiro aqui para ficar claro. Só que o lance é o que você faz antes e o que você faz depois e tomar esse cuidado de você não interromper a linha de raciocínio para você simplesmente fazer o arpejo que você estava praticando. Então é por isso que o estudo, a improvisação é importante para você sintetizar tudo que você está fazendo, cara. E a pequena variação que eu ia falar é que, vamos supor que você toca na igreja ou você tem uma banda. Nesses últimos 5 minutos que você tiver, ou 10 minutos que você for fazer, ao invés de você improvisar, ou ao invés de você improvisar apenas, é óbvio que você pode dividir entre o seu tempo de improvisação, que faz parte da sua prática, não é simplesmente um lance de diversão ali, pra você curtir. Claro que tem isso também, né? A gente gosta de guitarra, isso é um dos motivos. Mas nesses últimos 5 minutos, nesse último tempo, você pode
dividir com o repertório que você tem que tirar para tocar, praticar para você ficar mais seguro no que você tem que tocar. Então, só essa dica, porque tem muita gente que pratica para melhorar num repertório ou para tocar melhor na igreja, na banda, num grupo de instrumental e tudo mais. Então, essa é a dica, tá? Então, é assim que você vai ter um estudo efetivo, mesmo estudando 15 minutos por dia. Se você curtiu esse conteúdo aqui, cara, pô, se inscreve aí, já assistiu até aqui, manda esse vídeo para algum amigo, lembrando que essas dicas todas que eu dei aqui, elas funcionam não só para guitarristas, funcionam para baixistas também, na realidade qualquer instrumento de harmonia, que improvisa também, vai poder seguir essas dicas, tá? Então espero que você tenha curtido aí, deixa um comentário aqui se esse vídeo te ajudou, você pode sugerir conteúdo, e tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!